run around, hanging with the crowd, putting your business in the street, talking out loud, saying about this and that, and how much you can spend. I swear she must believe it's all handsend. Hey boy, you better bring the chick around. It is sad, sad truth, a dirty low down. Só Américo Vieira Júnior e Danilo Vieira. O grupo está crescendo. Cantina Liliana, hoje Liliana Passe Pizza, segunda unidade, primeira no Patiporanga e agora no Praia Mar Shopping, com planos de expansão, né? Sim, com certeza. A gente tem o nosso planejamento estratégico, sempre visando várias unidades, né? Muitas ainda por vir, mas uma de cada vez, sempre consolidando aquele planejamento para consolidar sempre o padrão, que é o primordial, nosso padrão de qualidade, de atendimento, que a gente tem que dar o nosso respaldo lá para a Cantina Liliana, né? A nossa mãe lá. Continuam lá, não se desvincularam, certo? Como é que foi? O seu pai, ele resistiu, os sócios, né, da Cantina Liliana, eles resistiram a essa ideia nova? Como é que foi? Porque deu certo, né? É, na verdade, a primeira loja foi um presente deles para a gente, né? No começo eles tinham muito medo, tudo. Mas aí chegaram os loucos, né? Os dois jovens, o Hélio também, que é muito arrojado. Resolvemos empreender, fazer a loja nova, agora partir para uma segunda, mas sempre tomando muito cuidado com o que a gente tem atrás, nunca esquecendo da Cantina Liliana, que sem ela não existiria nada disso, né? E também lembrando que a gente tem uma outra loja de Patiporanga, que vai continuar a mesma, com a mesma qualidade, e crescendo, mas sempre crescendo com estrutura para que a gente possa manter a nossa qualidade, que eu acho que é a alma do nosso negócio. Eu queria que realmente você falasse isso para eles, porque o pessoal fala, Liliana Passe Pizza, mudou? Não, a qualidade é a mesma, o que mudou foi a agilidade, rapidez, que essa era a proposta, né? Isso, tanto de cardápio, né, com os combinados, que é muito mais, é um cardápio mais maleável até, e a rapidez, que a gente tem a meta de, por exemplo, de dia de semana durante o almoço, de que não passe de 10 minutos o prato para chegar na mesa do cliente. A gente consegue cumprir lá no Patiporanga, exceto quando acontece algum problema. Mas é, o grande foco é esse, é um tipo diferente de serviço, mas com aquela nossa comida que todo mundo já conhece e a maioria gosta, se Deus quiser. Essas introduções no cardápio também foram bem aceitas, como é que foi isso? Sim, sim, a gente trouxe muitas tendências, não só de São Paulo, como do exterior, desses combinados. Então, parmegiana, que você pode combinar até com uma massa ou com arroz e fritas. Não só parmegiana, como peixe, frango, as próprias massas gratinadas são um sucesso, as nossas pizzas individuais. Isso foi muito aceito, muito bem aceito, por sinal, pelo nosso público do fast food. A proposta foi excelente de um prato rápido, né? 10 minutos é bem rápido, fast food mesmo, né? Mas a qualidade é a mesma. O investimento em equipamento foi muito grande, eu soube lá, você já me mostrou alguns equipamentos que são de ponta, que, ou seja, mantém a qualidade, mas o tempo de preparo é muito rápido. Tem que ser rápido. É, a grande, para você conseguir abaixar o tempo, é investir em tecnologia nova, em tecnologia de ponta, que custa mais caro, mas a gente, é um investimento para o negócio dar certo, né? É essencial para o nosso negócio. Em relação ao nosso cardápio, temos o filé parmegiana, que pode combinar com qualquer massa, que é um sucesso. Temos também nossas pizzas, o pessoal lembra muito da Liliana, pizza de champignon, mas temos outras pizzas muito boas também. O pessoal experimentar a pizza nossa de calabresa, nossa moda da casa, que é uma portuguesa bem completa. Nossas pizzas também, principalmente aqui no Praia Mar, a gente crê que vai... O pessoal vai conhecer, muita gente que não conhece, conhece a Liliana como um restaurante, também vai conhecer a Liliana como um restaurante que vende pizza e pizza boa. Eu acho que é uma coisa que eu acho que a gente vai agregar aqui no Praia Mar também. No último dia 29 nós tivemos a Cantina Liliana na Costa. Nhoque da sorte, vocês vão manter essa tradição aqui também. As pessoas que quiserem no dia 29 comer no nhoque, vai ter aqui na Passe Pizza. A gente está estruturando isso, a gente está estruturando para manter essa tradição, começar, né? Essa tradição na cantina, teve uma vez por enquanto, mas acho que é muito importante a gente participar e ajudar, e para a gente é o mínimo, para muita gente pode ajudar muito, né? Significa muita coisa. E acho que realmente, dando certo na cantina, consolidando essa tradição do nhoque todo dia 29, a gente pode expandir para as nossas filiais nos shoppings, que tem tudo a ver também. Exatamente, olha. A loja está muito bonita, o projeto está arrojado. Aliás, Daniel Cardoso é isso, arquiteto dessa loja. Parabéns, meninos, Danilo, obrigado. Américo, parabéns. Já já a gente inaugura a terceira.
Olha, Américo Vieira e Júlio Rodrigues. Eu acho que nenhum santista deixou de passar pelas mesas da Cantina Liliana. Tô mentindo? Eu acho que não. Eu e o seu Júlio, nós estamos nessa luta fazendo 44 anos que nós estamos nessa luta. Eu e o seu Júlio, nós começamos na Liliana há 44 anos atrás. Depois, 40 anos após, nós assumimos a direção da Cantina Liliana e hoje nós estamos passando para os nossos sucessores, a terceira casa da marca Liliana. Exatamente. Eles que estão orgulhosos de ter vocês ainda participando ativamente, né? Vocês frequentam lá diariamente a Cantina Liliana, eles assumiram aí as lojas novas, mas ainda continuam ajudando vocês na cantina. É lógico. Eles, atualmente, são eles que tocam lá na cantina. E os seus netos, filhos e netos estão aí hoje porque ouviram vocês, entendeu? Lógico que eles trouxeram o que tem de novo, a tecnologia, a pesquisa, tudo isso. Mas só que... A seriedade, principalmente a seriedade com que nós trabalhamos. Nós conseguimos passar quase 5 décadas e conseguimos manter a qualidade. Não é fácil, hein? Porque num país que nem este, que não se conserva muito a qualidade, é muito difícil para manter mais ou menos a qualidade em 5 décadas. Olha, é o mesmo sabor, né? A gente não consegue... Eu tenho a mesma memória gastronômica da Cantina Liliana de pequeno. O sabor é o mesmo. Acho que o paladar é o mesmo, depois não é. Os molhos são naturais, não há químicas. E são feitos à moda ainda antiga, como faziam os velhos italianos, aquele tempo de cozimento, aquela quantidade de manteiga, aquela quantidade de coisas naturais, que faz a diferença, né? Nesse tempo todo, vocês sabem qual prato teve mais saída nesse tempo todo? Ou seja, o filé Liliana, que eu adoro, por exemplo? É, realmente é um filé que marcou a nossa fase já na fase da juventude, ou seja, dos nossos herdeiros, né? Porque antigamente era o nosso filé de peixe afilhado, que era tradicional, continua sendo tradicionalíssimo, mas hoje é o que domina realmente é o filé Liliana, que é um prato realmente que satisfaz ao mais exigente paladar. Olha só, é um filé, vamos descrever para eles, descreve para a gente. É um filé que é um filé à milanesa, depois ele é gratinado com molho branco, com presunto e mussarela, e com acompanhamento de batata frita e arroz. Realmente é um prato que satisfaz ao mais exigente paladar. Olha, essa aqui é a terceira geração, Leandro e Débora Cunha, ao lado do pai orgulhoso, Hélio Cunha. Com certeza. Olha, parabéns. Olha, sempre que tem oportunidade, até insisto nesse assunto, eu fico emocionado, acho muito bonito essa união da família, né? E vocês conseguiram fazer com que toda a família ficasse no mesmo negócio, cada um assumindo uma atividade, uma função e dando certo, expandindo. Parabéns. Com certeza. Então, realmente a ideia foi essa, a gente vem, como a gente já falou no outro programa, há 11 meses que a gente estava inaugurando a outra, que você estava presente também. Estamos aqui inaugurando a segunda unidade do Liliana Pasta e Pizza, que é essa proposta mais jovem, não é? Com uma comida mais rápida, o nosso slogan até é fresco, é rápido, é italiano, não é? Trazendo, buscando um novo público, um novo mercado, que é o mercado de shopping, dessa coisa da alimentação fora do lar, que cresceu muito no Brasil. E com esse pessoal jovem, né? Do lado do meu sócio, os filhos, o Danilo e o Júnior, e do meu lado a Débora e o Leandro, que estão aí assumindo junto comigo, né, as atribuições aí de tocar isso. A Débora é publicitária, o Leandro está se formando em engenharia, mas estão... O lado gastronômico chamou a família toda. E eu sei que o Leandro trabalhou bastante acompanhando, que, como engenheiro, acompanhou a obra não só dessa unidade, mas do Pátio Poranga também. Loucura, né? O dia a dia, as pessoas não têm ideia para se abrir um negócio, o trabalho que é, né? E imprimindo todo esse ritmo aí de tecnologia que vocês têm aí dentro da loja, essa modernidade, e não deixando
cair a tradição, né, da qualidade que a Liliana tem desses anos todos. Com certeza, a tradição aí a gente, graças a Deus, tem uns bons professores aí, como meu pai, Hélio, o Américo, para a gente poder manter uma linha bem legal aí do restaurante. Mas tentando inovar até com o projeto do Daniel Cardoso, que foi nosso arquiteto dessa loja aqui, que fez um projeto bem arrojado, uma loja bem moderna para um fast food, para a gente fazer uma linha nova. E estamos aí super feliz no nosso trabalho aqui na primeira sociedade com meu pai e Débora. É, se Deus quiser, várias outras vão ter pela frente aí. E a Débora também, uma mocinha, mas com bastante experiência, né? Assumindo a diretoria de marketing do grupo. É, foi uma novidade para mim. Eu trabalhei em São Paulo com isso. Tenho uma experiência, mas é pouca. Assim, a experiência que a gente ganha do dia a dia, de entender esse mercado, que hoje é muita gente comendo fora, como é que funciona isso. Acho que a minha vivência em São Paulo me deu isso como bagagem, de entender como nós, jovens, jovens de espírito, jovens de idade, comemos hoje. Né? São 57 milhões de pessoas que comem nas ruas. E aí é fortalecer uma marca que é antiga, mas fazer com que ela seja conhecida por todos. É impossível você passar em frente de uma loja da Liliana e não parar a pedir um prato, porque o cheirinho é característico, né? Aquele aroma delicioso, o molho de tomate. É o que eu digo, é um fast food, mas nós mantemos aí, os molhos são preparados da mesma maneira que é preparado na Toscana, que foram trazidos receitas de 1950, quando nós começamos realmente, 57 que a Liliana começou. E da mesma qualidade, os mesmos ingredientes que são usados, nós usamos nas redes aqui dos shoppings. Então é isso que a gente busca trazer de uma forma mais simples, com um preço acessível aí para uma pessoa. E estamos tentando fazer isso com essa proposta nova e mantemos ali na costa, na cantina, na mesma tradição, com aqueles pratos fartos da reunião da família. Aqui no shopping não, é isso, você está sozinho, precisa se alimentar, e no shopping pede um prato individual, serve você bem, é a mesma qualidade que a gente está lá há 43 anos. Don't turn around, baby, don't you doubt. Don't walk away, cause we can work it out.